Fala pessoal, Cenário com mais um vídeo para vocês, trazendo finalmente aqui o guide da minha build Magic Find, né, que eu tenho usado nos últimos dias aí. Affliction fez MF voltar aí pro meta, tá em, assim, já tava no meta, mas agora foi pra estratosfera, então tá muito interessante. Eu quero passar para vocês como fazer um MF sem Headhunter e mostrar para vocês como é que tá a minha versão e mostrar uma versão mais barata para vocês poderem começar. Tá bom? Então não esquece aquele like, aquele sub. Vamos que vamos. Aqui estamos com o meu querido boneco, um champion, level 95, farejador de loot do Chris. E eu quero mostrar pra vocês mais ou menos como é que tá montado e o que você precisa ficar de olho se você for fazer uma versão parecida, tá? Basicamente passando por cima do que é MF, né? Muita gente não sabe. MF é Magic Find, são a gente compassa assim, dois status, que é quantidade de itens dropados pelos monstros e raridade dos itens dropados pelos monstros. O ideal é você subir, para cada um de quantidade você ter 4 de raridade, geralmente, né? Então, nesse meu caso, eu tenho 78 de quantidade, eu teria que ter 312 de raridade. Se a gente contar com o meu flask de raridade, que é procado aqui toda hora durante o mapa, a gente passa e vai para 344. Existem certos mods nos itens condicionais, que nem eu ganho mais raridade quando eu mato um monstro raro ou unique, enfim. Mas a ideia é essa, você aumentar a quantidade de itens que dropa e aumentar a raridade desses itens. E aí você faz os farms mirabolantes para explorar tudo isso daí. A grande maioria da galera vai usar um Headhunter. A minha ideia foi fazer uma build sem o próprio Headhunter, porque se você for olhar, o Headhunter hoje deve estar custando mais de 200, aí já baixou, tá 150 Divine, é praticamente o preço de um Mage Blood, né? O Headhunter mais do que dobrou de preço, né, nessa liga. Então, pra você ter uma ideia, o Belt é mais caro que a minha build inteira, né? Então fica meio foda fazer isso daí. Corrupting Fever é uma build excelente porque você não precisa de muita coisa para ela ter um dano decente para você conseguir limpar esses mapas. Foi por isso que eu escolhi, além de ser uma build fantástica para clear e tudo mais, tá bom? Então vamos passar dos itens. A gente fala pelos itens de MF primeiro e depois eu passo em cima de toda a parte defensiva, porque você tem que ficar vivo, principalmente com o boss que buffando tudo isso daí. Tá? Começando pelos itens de MF, a gente vai ter dois Ventor's Gamble, né? A ideia é pegar o máximo de quant o possível. Quant é o bagulho mais difícil de se pegar quando você tá montando uma build de MF, né? Então, esse daqui vai até 10% de quantity de itens dropados. Então, a gente pegou aqui 9, 31% de rarity e algumas resistências positivas. Esse amuleto pode ir do negativo de menos 25 a mais 50, né? A grande maioria dos status vão estar alguns negativos e alguns positivos. Eu recomendo você, se você for montar para facilitar muito a vida, tenta pegar um amuleto com um anel, quer dizer, com as resistências positivas, né? E aí, se a gente usar o Awaken Pure Trade aqui para mostrar, porque isso vai ajudar muito a você dar cap, principalmente se você for usar o Tar azul que ranca resist, né? Então aqui a gente pegou 70% de resist positiva, life e tudo mais. Você vai ver que ele acaba saindo aí um pouco mais caro. Se eu pegar um amuleto, um anel igual o meu hoje, tá uns 4, 5 divines. Mas se você, por exemplo, abaixar a resistência, você já começa a ver uns por um divine, por aí vai. Você pode brincar com um pouco dos valores dos itens, né? Mas para você começar, o importante é ter o máximo de quant o possível. Tá? Então, 7, no mínimo 7 de quant, e manter ali um 30 de rarity seria o ideal. E aí você coloca as resists. Quanto mais resist você conseguir, melhor para você deixar a build mais redonda. Tá bom? Então a gente usa dois desses daqui. No meu caso, eu tô usando um Eye of the Great Wolf de 20 de quant e 60 de Global Physical Damage. Esse amuleto é raríssimo, vai ser caríssimo. Tem um monte de gente fazendo build de MF e eu comprei antes dessa bagaça explodir. Se eu procurar agora, a gente provavelmente não acha nenhum. Nem se a gente tentar achar uns parecidos, tá vendo? Se a gente vai colocando, quanto mais quant você vai colocando, tá vendo? Ele vai ficando cada vez mais caro. Então, o meu vai estar valendo mais de 50 divines hoje, porque o meu é perfeito na quant e no Global Physical Damage. Isso aqui foi um achado. Se você não tiver a grana, vai ter outro POB na descrição com alguns outros itens de exemplo. A ideia é mostrar mais ou menos como que a minha build tá funcionando. Então a gente pega pela quant, a gente pega pelo Global Physical Damage e a gente já dá a noite em carisma para segurar todas as auras, porque a build tem bastante aura para botar tudo isso daí para rodar, tá? Continuando então nos itens de MF, eu tenho uma Goldrin que vai dar 20 de quantity. Essa daqui é legal colocar também level de aura, não costuma ser muito caro. Se você for pegar uma mais dois com aura, tá vendo?
é coisa de 20, 20, 30 QoS. Então eu coloco as auras, principalmente a Pride aqui, pra aumentar o dano da build. Ajuda pra caramba. Então essa daqui não tem muito migué, tá? É, últimos itens de quant de MF aqui, eu tenho um Biscuit's Leash. Biscuit's Leash dá 5 de quant. E toda vez que a gente começa no Rampage, que a gente vai ganhando kill à medida que a gente vai matando os mobs, a gente vai ganhando 1% de rarity pra cada 15 Rampage Kills. A gente estaca isso até 1000, então vai uma quantidade razoável de rarity ali pra ajudar nos drops, tá? E por último, o último item de MF mesmo é a minha Grid's Embrace, que vai dar 15 de quant, e aí eu coloquei ela com mais 2 sockets de Duration Gems, tá? Corrupting Fever e Rip tem a tag de Duration, então os dois são buffados e aumenta bastante o DPS, level de gema aumenta muito o DPS dessa build, tá bom? Entrando no que você precisa para fazer o Corrupting Fever funcionar, obviamente não podia faltar hemofilia. A razão, existem algumas luvas de Quant, Sadima e tudo mais, mas eu prefiro a hemofilia pra manter um DPS sem ter que ficar fazendo muita macumba. É, a gente usa hemofilia de Vulnerability on Hit, tá? É, isso daqui vai ajudar você a aplicar a Curse e tudo mais, aumentar bastante o DPS ali, tá? Outro unique que a gente tá usando é um Saphel's Frame pra dar uma porrada de Max Res. A gente tem 82% de Fire Res e 79% das outras duas. A gente não dá cap em Chaos Resist, mas a gente usa algumas firulas pra mitigar, principalmente Poison, né? Que é os Damage Overtime, que é alguma das coisas que pode matar a gente, tá? Esses são, você vai ver que é tudo unique, menos o capacete e a wand. A wand é uma wand de mais 2, mais 1 de all spell skills e mais 1 de physical spell skills com damage over time multiplier e physical damage over time multiplier, tá? Os multipliers são importantes e a gente pegou spell damage porque ajuda ali no rip, tá? É, a Lightning Resist que tem na Wand não é necessário. No meu caso, ela veio caiu super bem, porque a gente tem um overcapzão bem monstro, né? O que ajuda bastante a fazer os mapas com Curse, de Resist. O bicho tem Exposure, enfim. A gente consegue tankar boa parte desses mods sem maiores problemas. E por último, o capacete. É, eu tô usando um capacete que os status principais que eu preciso é Life, o Regen de Life, Raridade. Raridade híbrido e raridade fraturado, né? E a gente vai ter também o mod de Increase Rarity of Items Dropped by Slaying Unique or Rare Enemies, né? A gente aumenta a raridade dos itens e dos drops de monstro raro e monstro unique, que é o que a gente quer matar dentro do bosque, tá? Aí você vai falar, porra, mas como é que você tem dois mods de raridade? Um é da Delve, o que tá fraturado é da Delve, e o que tá, o T1 Rarity, é um Rarity normal. Então, são mods iguais, mas vêm de lugares diferentes. Por isso você vê o sufixo ali, of Excavation. É um sufixo de raridade e um prefixo de raridade, tá? E aí você crafta o mod, o multimod, se eu não me engano, é do Janus, né? Que você faz ali a Betrayal e conversa com... Aí acho que você tem que pegar do Janus, né? Dos itens dele, tá bom? Então, esses são os itens, tá? Entrando em gemas, a gente já tá usando Corrupting Fever e Rip no mesmo... São duas skills 5 Link, né? O 6 Link aqui tem duas skills principais. Vai estar usando Awaken Brutality, Empower Level 4, Efficacy e Awaken Swift Affliction, né? A gente tá usando uma Vitality com Arrogance, que a gente reserva na nossa vida. Frost Blink pra skill de movimento. Outras auras a gente tá usando Herald of Purity, Pride, junto de uma Guardian's Blessing. E aí aqui tem um truque que eu vou mostrar daqui a pouco pra como ligar essa Pride. Porque se você ver ali, eu tô spamando ela não fica ligada. É porque a gente tá usando Guardian's Blessing, tem uma tecnologia muito legal pra gente conseguir segurar uma área praticamente de graça, tá? A gente tá usando também Malevolence com Spirit of Elements e uma Determination, tudo isso ligado numa Enlighten Level 4. Na minha build, ela é um pouco mais cara, porque pra poder pegar mais MF no capacete, eu tive que abrir mão de algumas coisas como Reservation, e aí eu sou obrigado a usar uma Enlighten Level 4. Você pode fazer na versão mais budget, que vai estar na descrição, você usa uma Enlighten Level 3. Então fica bem mais fácil, porém, o capacete não vai ter dois mods de raridade, ele vai ter que ter um mod de Reservation, que normalmente você vem craftando com Essence, tá? Então vai ter algumas diferenças da versão mais barata, porque a gente tentou extrair o máximo possível de MF desse personagem sem brincar ele como um todo, né? A gente tá usando Cast an Image Taken com Molten Shell, já que a build tem uma armor legal, um Enduring Cry pra gerar tantas Endurance Charges e pra me curar, e tudo isso tá sendo procado, então, Corrupting Fever e tudo mais, por um Kinetic Blast com Life Tap, GMP e Pierce. A gente pega Pierce mais pela Clear,
né? Você poderia até colocar um Killing Strike se você fosse fazer alguma coisa mais difícil ali, um boss, alguma coisa assim. Porém, como a gente é Primalist, eu optei por pegar Killing Strike nos Charms, tá? Os charms que são importantíssimos é Mana Reservation, tá? Você vai precisar pelo menos uns 8 a 10%. Eu recomendo 10% para ficar mais confortável, tá? Se você for fazer a minha versão. Se você for fazer a outra versão, você pode pegar um pouco menos. Mana Reservation com Life. Eu tenho Cooling Strike e Life on Kill. E Life, Mana. Esse aqui é fantástico. Esse mod é monstruoso, tá? E por último, eu tenho Onslaught e Life Gain on Hit para cada Bleeding Enemy. A hemofilia dá bleed, então a gente ganha muita life, porque a gente tá acertando uma tonelada de explosão do Kinetic Blast com inimigos que estão sangrando. Então ajuda muito. E o Onslaught é praticamente um Onslaught permanente de graça ali enquanto você tá fritando o mapa. De ascendência, a gente tá de Champion Inspirational pros banners não custar nada, porque a gente também tem um War Banner na build. Então o banner não vai custar absolutamente nada e buffa o efeito das nossas auras, principalmente Pride, pra aumentar o nosso dano. Pega First Strike, Last to Fall, porque toda vez que a gente usa Corrupting Fever, a gente gasta mais de metade da nossa vida pra ganhar adrenalina. Então de 20 em 20 segundos, você tem que usar o Corrupting Fever de novo pra procar a adrenalina, que vai dar dano, Attack Speed, Move Speed e Physical Damage Reduction. Fantástico aí, adrenalina. Por último, a gente vai pegar Unstoppable Hero com Fortitude pra ganhar o Fortify permanente, Attack Speed e tudo mais, e aquela life extra, e também a gente não pode ser stunado enquanto a gente tem Fortify, o que é uma maravilha de uma qualidade de vida, tá? Aproveitar que a gente tá na Tree, eu faço algumas coisas diferentes da versão mais budget. Eu tô usando uma Inspired Learning, que é tipo um mini Headhunter pra dar uns buffs, aumentar principalmente a parte defensiva da build, né? A gente tá usando uma Impossible Escape de Avatar of Fire, que tá bem aqui em cima, pra poder pegar alguns pontos aqui um pouco mais fáceis, né? Impossible Escape dessa build é um pouco complicado. Essa daqui a gente conseguiu com uns nodes muito bons aqui embaixo, que dá Rarity. Então foi por isso que a gente economizou alguns pontos aqui, tá vendo? Normalmente você gastaria aqui 3 pontos para pegar isso daqui. Com uma joia, a gente economizou 3 pontos e pôde colocar em outras fitas aqui, tá bom? Então, quando você for comprar a sua Elegant Hubris, tem que ser do Cáspiro para pegar a Supreme Ostentation, pra gente não ter que se preocupar com o status. Então, por exemplo, eu só tenho 43 de Dex, mas eu consigo usar a GMP, que tem tipo 111 de Dex, tá? Então isso é extremamente importante, principalmente para as auras, que nem Malevolence, que eu precisaria ter tipo 100 e lá vai fumaça de inteligência para poder usar tudo isso daí, tá bom? Então é por isso que a gente usa Supreme Ostentation, tá? O que interessa pra gente é Increase Physical Damage e Rarity, só, tá? Quanto o máximo de Physical Damage possível dentro desses... Os pontos mais importantes, se você for usar uma Impossible Escape, são esses dois aqui, aqui, né? E esses três aqui a gente conseguiu por causa da Rarity. Então, você pode explorar, às vezes, né, esses três pontos aqui, esses quatro pontos aqui são interessantes se você quiser colocar ou Physical Damage ou Rarity. Aqui atrás, você pode até brincar pra colocar alguma coisa aqui, se você encontrar uma Timeless melhor que a minha. A gente precisa desse node por causa da Mastery de Mana Reservation, tá? Aqui atrás, a gente tá usando uma Natural Instinct, esse node aqui é importantíssimo pra esse tipo de build, dá uma tonelada de Life, AoE, dá Cast Speed por causa do Rip, dá Physical Damage, então, da duração das skills. Essa Natural aqui é fantástica, tudo que tá aqui vai buffar e muito a nossa build. De Masteries, é tudo muito tranquilo, é só seguir o que tá aqui. As mais importantes são de Aura Effect pra buffar principalmente a Pride, né? A gente tá, eu já falei da Inspired Learning, que a gente tem que ter todos esses pontos aqui, são 5 pontos, né? 5, não, 4 keystones maiores. Então a gente coloca ela aqui pra dar aquele buffzinho. E aí a gente usa duas clusters de Battle Hardened, Furious Assault e Master of Fundamentals. Isso daí vai dar pra gente Physical Damage, bastante Elemental Resistance pra ajudar no Overcap. E o resto é preenchido com joias de Physical Damage Overtime Multiplier, Maximum Life, Physical Damage. Essas coisas assim são interessantes. É bom ter uma com Corrupted Blood. Aí, aqui eu tô usando a joia nova que tá dropando aí do macumbeiro lá. A gente pegou uma com mais 2 Fire, não é nem tão importante. O mais legal ali é Chance to Gain Frenzy Charge on Hit, pra eu não precisar usar Blood Rage. Eu tenho Life per Bleeding Enemy, o que é fantástico, e eu não posso tomar Reflect. Então, assim, todos esses mods são interessantes. E a Fire Resist ajuda pra gente chegar a 82%, que ajuda também por causa de qualquer outra conversão que a gente possa fazer
pra Elemental Damage, tá? A minha Watcher's Eye, a gente tem 20% Damage Overtime Multiplier com Malevolence, um Regen de Vida com Vitality e o Physical Damage Taken as Lightning pra ajudar a mitigar o Physical Damage. Essa Watcher's Eye foi um achado, a gente tava pegando mais pela Malevolence e a Purity of Elements, mas aí o cara esqueceu que ele tinha uma Vitality e a gente snipou o boneco. Tá muito liso, com uma recovery muito, muito gostosa, tá? Então, esses vão ser os migués aí. De implícito no capacete, é importante lembrar também que você vai precisar de Mana Reservation. A gente colocou Vulnerability Curse Effect, o que ajuda bastante, né? Tudo isso. Se você já tivesse Reservation o suficiente, você poderia pôr Physical Damage Taken as Fire ou alguma coisa assim, porque essas resistes tancariam extremamente bem, tá bom? É isso, tá? As partes importantes da build vão ser essas aí. As clusters é importante ficar de olho. Você até pode pegar Resist também nas clusters. Eu recomendo, na verdade, pegar Cast Speed, que nem tá essa daqui, tá? Se você conseguir, porque ajuda bastante, principalmente se você tiver uma wand que nem a minha, que tem uma attack speed baixa, tá? O ideal é ter uma wand de 1.5 de attack speed, mas a gente já precisava, fez mais barato. Então, a gente pegou uma dessa daqui, tá? Pra finalizar, então, os flasks que a gente usa, imunidade a poison, porque a gente tem pouca Chaos Resist, aí se o mapa tiver chance do poison, pode virar uma bagunça, principalmente pela quantidade de prod que o bicho roxo adiciona. É, reduz o efeito de curse. Eu tenho Armor no sufixo e, por último, um sufixo de raridade. Esse Gold Flask de Increase Effect com raridade ajuda bastante na quantidade de bichos ali. Eu tô usando o Sulfur Flask porque dá consequência de Ground, que dá Regen, menos efeito de Curse e tudo mais. Você só tem que colocar, então, Armor, efeito de Curse e imunidade de Poison nesses Flasks aqui, tá? Eu recomendo colocar Increase Duration neles, tá bom? E aí você vai conseguir manter eles funcionando por muito mais tempo dentro do mapa. Flask de vida, eu tô tirando Corrupted Blood e Bleed. É mais pelo Bleed, não Corrupted Blood, que a gente às vezes pega uns Bleed cavalo e a gente tem que correr, você tem que tomar um certo cuidado. Mas você poderia botar um Divination Distilled. A treta de Divination Distilled, que sem Petrified Blood, que deixa a nossa vida meiada o tempo todo, fica meio difícil manter o uptime nesse Flask. Principalmente na minha build, porque eu tenho muito Regen. Então, assim, se você conseguir um migué pra botar ele pra funcionar, você pode tentar pra ganhar aquela quanti extra. Mas eu não tô usando por causa disso. Ele fica ligando e desligando quando enche a minha vida. Então, meio que, no meu caso, não serve. Por último, eu tenho uma Brass Dome que eu usaria no lugar da Grid's Embrace pra poder deixar a gente imune a crítico, ficar mais tanque. Às vezes, quando a gente faz um mapa difícil demais, eu acabo trocando de armadura pra botar isso tudo pra rodar, tá bom? Então eu vou deixar os POBs com vocês, tá? Aqui vai estar o meu POB. A build tá dando mais ou menos 8.2 milhões de DPS, tá bom? É um DPS tranquilo pra fazer Magic Find, principalmente se você for rodar estratégias em mapas mais baixos com um pouco mais de velocidade, né? Pra uma build sem Headhunter, tá ok. A versão mais barata dá até mais dano que a minha, ela tá dando 11.4 milhões, tá? Algumas mudanças aqui na Timeless, a gente não usa Impossible Escape pra ficar um pouco mais barato. As clusters aqui são um pouco diferentes, você até pode trocar por uma cluster igual da outra versão. A Watchers é um pouco mais em conta também. Então, assim, dá pra fazer, ela vai ter mais dano principalmente pelo fato do amuleto ter Damage Overtime Multiplier e mais um de todas as gemas de Physical Skills, o que buffa as nossas auras, que dá dano, etc, etc, tá? Então é importante, se você for fazer a versão mais barata, ter pelo menos o mais um de All Physical Spell Skills e o Damage Overtime Multiplier, tá bom? E aí, só pra fechar, pra quem ficou no final, e aí a gente vai descobrir quem que tá pulando o vídeo, quem que não tá, eu vou ensinar pra vocês como manter, no caso aqui, a Pride na build, né? Usando aquele Omegue do Guardian's Blessing. A única treta dessa build, que porque a armadura tira uma tonelada de move speed e a bota também não ajuda muito, você anda um pouquinho devagar, né? Então, como é que funciona essa tech da arma? Quando você tá com o Herald of Purity ligado e mata um bicho, ele sumona os soldadinhos. E aí, com o Guardian's Blessing, você liga a aura e o soldadinho perde vida, tá vendo? Só que se você mata um bicho, você cura eles, você reseta a duração deles. Então, dentro de um mapa, você tá constantemente matando os bichos e tá constantemente curando eles. Então, você sustenta a aura na vida dos teus minions. Então, como você tá rodando o mapa constantemente matando os bichos, eles sempre vão estar com a vida cheia. Então, é assim que você roda Pride, tá? Por isso que é importante a Pride
e a Guardian's Blessing tá ligada junto do Herald of Purity. Porque aí você usa os minions do Herald of Purity pra sustentar a sua aura, tá vendo? Então é muito legal essa tech, você consegue usar os minions temporários que você ganha constantemente matando os mobs pra ligar uma aura praticamente de graça, beleza? Então é isso daí, queria deixar esse vídeo aqui com vocês, né? Eu devo fazer mais algumas estratégias de farm de MF usando essa build, tá? Então não esquece aquele like, aquele sub pra você não perder absolutamente nada. Qualquer dúvida sobre MF, é meio difícil cobrir tudo isso daqui, né? Principalmente das outras builds, passa lá na minha live, todos os links vão estar na descrição. É só correr lá que a gente vai estar mais do que feliz em ajudar vocês. Maravilha? Então é isso daí. Vou ficando por aqui. Muitíssimo obrigado pela presença de todos vocês. Um grande abraço e até a próxima.